E aí galera, no vídeo de hoje eu vou fazer o review para vocês do boneco do Enomossauro Omnikicks da coleção aí da Playmate Toys. Vocês estão vendo aí Playmate Toys, do boneco aí do Ben 10 Reboot. Estou vendo aí a caixa padrão, sempre aí com o Ben 10 e o Massa Cinzenta aí na foto, da frente com o nome e figura de ação. Aí tá, Sam Brinquedos, Cartoon Network e como eu já mostrei antes, Playmate Toys. Tá aí aqui na mais para frente. Tá aí a logo do Ben 10, aí a Cartoon Network e aqui tá outra foto do Ben 10. Aqui atrás mostra outros bonecos da coleção. Tá aí o Ben Tennyson com outra roupa, enxurrada, XLR8, bala de canhão, quatro braços. Tá aí o Chama, que eu já fiz o review. Diamante também já fiz. Outro quatro braços. E aqui também tá o bala de canhão. Omnikicks. Esse XLR8 e esse quatro braços estão aí fora do Omnitrix, junto com esse bala de canhão, que eles são os translúcidos. Eu já fiz review também desses bonecos translúcidos, mas só que verde. Vou colocar aí no link da descrição. Para abrir é bem fácil. Só fazer isso aí, já tá saindo essa embalagem aí do boneco. Tá aí o boneco do Enomossauro Omnikicks. O blister ele vem com esses plásticos pra proteger o boneco de uma queda, pra não cair aí o boneco. Cortar aqui. Tomar cuidado para não arranhar o boneco. E esse aqui do meio eu vou tirar aqui pelas partes de trás para não danificar aí o boneco. Tá aqui o boneco sem esses plásticos. Tirar ele aqui. Ele vem com essas duas partes aqui para colocar. Essa é para colocar nas costas e aqui a cauda dele. A maioria dos bonecos aí do Enomossauro vem assim. Aqui, esse acessório fica nas costas dele, fica aqui nessa parte, e aí tá o pino para colocar essa parte que é a cauda dele, também feita aí de ferro da armadura. Vou colocar aqui, primeiro vou colocar essa parte aqui das costas dele. Pronto, fiz o clique e agora vou colocar aqui a parte da cauda dele. Deve ser mais fácil de colocar. Pronto, coloquei as partes soltas que vem no boneco. Vamos ver como é que ele tá. A pintura dele tá incrível, tá um fosco. E algumas partes aí de ferro. Tá bem diferente. Aqui tá um fosco, aqui já tá bem diferente aí. Tonalidade da cor, vocês estão vendo a diferença. Mas todos são as mesmas cores. Esses dois aqui. Vocês estão vendo que esse aqui é mais fosco. Tá aí. Bem feito o boneco. Depois vou mostrar o Enomossauro normal. O clássico, para vocês verem a diferença. Que é muito grande. Tá aí a parte da mão dele. Também. Tem muitos detalhes aí da armadura. Essas partes que ficam aí no dedo. Com a linha aí. Mesma coisa serve para esse lado da mão. Tá cheio de detalhes. Tem quatro dedos. Estou vendo os quatro dedos dele. Como eu já falei, que tem essas partes da mesma cor, mas só que tá diferente. Aqui na perna, a mesma coisa. Aqui uma cor. Estou vendo que brilha. E esse aqui é mais fosco. É a diferença da cor. A cauda dele também tá cheia de detalhes. Estou vendo aí a parte de fora que um dinossauro tem, que o Enomossauro é um dinossauro, aqui também das costas dele. E também ele tem esses pinos para frente na cabeça, que já é de outra cor.
Aqui também é uma cor bem metálica, bem bonita aí a cor. Estou vendo aí. O Omnitrix dele é de lado. Aqui a diferença do Omnitrix dele. A maioria do Omnitrix é de frente. O dele é de lado. Tá aí o Omnitrix dele. Pela frente aí tá preto e pela lateral o verde. Bem bonito. E aí a parte de dentro do verde. Também a parte do olho dele aqui tá um verde. Verde da mesma cor que tá aqui do meio do Omnitrix dele. Aos detalhes do rosto. Aí a armadura do Ernomossauro Omnikix. Ele tá cheio de detalhes aí na armadura. É o detalhe do ombro, do braço. Até detalhes no dedo. Tá aí o boneco do Ernomossauro feito aí pela Playmate Toys. A cauda também tá cheia de detalhes, como eu já mostrei. Com essa parte aqui. De um prata mais claro. Esse prata aqui tá mais pra escuro. Tá aí os três pinos. E o boneco ele fica em pé. De boa. Porque a cauda dele ajuda muito. No suporte. Eu coloquei ele aqui, ó. Estão vendo? Que a cauda apoia muito aí o boneco a ficar em pé. Vindo aí a cauda, eu coloco ela pra frente. Também continua ajudando ao boneco a ficar em pé. Vocês estão vendo que já tem articulação na cauda dele. 360 graus. A cabeça dele também gira. 360 graus. Não vai pra cima e pra baixo a cabeça dele. Nem pro lado e pro outro. O ombro dele vai até aqui. Que ele tá usando a armadura, limita um pouco. Não é bom forçar muito a articulação. Estão vendo aí a articulação do ombro dele. Esse traço. Tem um giro. Giro completo aí. Isso também serve pro outro lado. Como já falei, a abertura que tem essa articulação. O bíceps não tem articulação. Mas tá marcado. Seria bom se tivesse. O cotovelo tem um ponto de articulação só. Tô vendo aí a articulação do cotovelo dele. E o punho não tem aquela articulação aqui que vai pra cima e pra baixo. Mas tem um giro aí completo. Mas só que essa parte aqui do braço dele impede dele girar. Que esse dedo aqui atrapalha. Mas tem articulação aí completo no punho dele. Ele tem articulação aqui na cintura. Gira 360 graus. A perna dele vai até aqui. A perna dele é bem curta. A maioria dos Ernomossauros tem uma perna bem curta. Vai até aqui atrás. Vai pouco. Vai mais pra frente do que pra trás. O joelho dele, estou vendo aí, tem um ponto de articulação. É bem pouco mesmo aí. Tanto pra frente como pra trás. Pra trás por causa dessa parte aqui da perna dele. E pra frente... cai disso aqui também. Daí vai pouco e tem um giro. A perna dele não é completo por causa disso aqui. Daí bem detalhado aí o boneco do Ernomossauro. Agora eu vou colocar ele do lado do outro Ernomossauro, o clássico, para vocês verem aí a diferença. Tá aqui o Ernomossauro normal. Também quase a mesma coisa de estrutura e tamanho. Praticamente é o mesmo boneco. Tá aí a diferença de tamanho. Olha aí a diferença pela lateral. A diferença da cauda também. Estou vendo. Eles imitaram muito esse Ernomossauro daqui. Talvez seja o mesmo modelo aí de boneco. Tá aí. Vocês colocam no comentário se tá igual o formato. O tamanho, como mostrei antes, é o mesmo. Tá vendo aí a diferença do ombro dos dois. Mesmo tamanho. O Omnitrix dos dois é bem diferente. Aí, a diferença da cabeça dos dois. Os olhos são verdes dos dois. E tá aí, eu vou colocar o Ben Tennyson no meio pra vocês verem a diferença. Tá aqui ele, coloquei ele aqui. Bem pequeno aí, o Ben Tennyson do lado dos dois Ernomossauros. E ele tem essas duas transformações. E se você gostou aí desse vídeo que eu fiz o review... do Ernomossauro com a armadura Omnikix,
se inscreve no canal, dê like e compartilhe. Até a próxima.